achei que vocês entram no meu ritmo. Gente, só pra levar uma cor pra vocês, a primeira ciranda que a gente vai dançar é a ciranda que foi feita juntamente com o Pelé em homenagem à campanha Juventude Prevenida. Vamos lá? O cirandulê, o cirandulá. E vamos girando. O cirandulê, o cirandulá. Entra na roda da cirandulá. Palmas, nascendo lá e batendo palmas.